Estamos coñecendo a historia de Daniela. Ela nos contaba que coñeceu o seu home, porque o home da súa vida está convencida disto, a través de internet. Daniela, dicíasnos que o coñeciches por internet. Bueno, el atado de agora dixoche que era un home xove, atractivo, guapísimo, loiro, alto, ollos azuis. Sí. Ti xa te imaginas como pode ser. Un grey. Bueno, un Adonis, totalmente. Sí. E ainda por riba, bo home, boa persoa, porque te o que máis che gusta é como é. Daniela, hoxe estás aquí porque o queres coñecer. Estás nerviosa. Leva de xa meses. Daniela imaginando na súa cabeza como será Manuel. Quen será ese home maravilloso que a ten namorada. Ese momento chegou. Un aplauso para Manuel. Despois desta preciosa e fugaz historia de amor, continuamos. Imos cos nosos seguintes convidados. Eles son un matrimonio de Portugal que veñen aquí ao noso programa na procura de seu fillo. Un aplauso para Amália e Osvaldo. Moi boa. Por favor. Por ali, por ali. Aí, por favor, aí, sentade aí. É que aplaudides tanto que non me escoitan e parece que non se enteran moito. Non sei se pola cuestión do idioma, pero bueno. Sí, senta, senta. Osvaldo, Amália. Sí. Moi boas, benvidos. Bueno, estades aquí porque estades buscando o vosso fillo. Meu fillo. Do coração. Foda-se, pá, non te recordo, caralho. Pero, por que están vostedes aquí? Por que? Sí. Para buscar o seu fillo, desaparecido. Ah, sí. Sí. Está moi afetada a Amália. Não chores, Amália, não chores. Eu não vou chorar. Está moi afetada, perdimos o nosso fillo João. Desapareceu há uns meses na caça. Nós tivemos-lo de novo, se eu conheci a Amália. Meninos. Amália... Era a mulher mais guapa de Portugal, depois de Cristiano Ronaldo. Bueno, pero... Está feita uma merda, porque botamos 12 meses, não aparece o João. Bueno, pero tedes outro filho, Brito, tedes que... Quê? Está Brito também, não? O Brito? O Brito? Não, mas... Sim, o irmão de João. O vosso filho, Brito? Não. Ah, o Brito. O Brito. O Brito é lindo. O Brito sim, mas o Brito não conta. Não. Foi um acidente. Bueno. Bueno, a ver, o filho pequeno, veu sem que esperasses, não? Não, é que é feio como a Nike e o Brito. O filho não é. É feio. O filho não é, o filho é bonito, tem o seu bigote lindo, gostoso como a Nike. Não, o filho não é. Bueno, nós, mas a Mali, viemos aqui molestar a televisão de Galícia também, pelas nossas coxas. Vamos. Que nós vemos a televisão de Galícia em Portugal. Vemos-la nós. Sim. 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 No nos rosto, perguntemos, não sabemos-la. Sim. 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 Nós viemos aqui molestar a Amália. Não, mulher. A gente da televisão de Galícia tem os seus problemas. Então, para isso. Os coches que lhe vão ao milho. Ah, isso sim. Uma senhora ao melhor que tem problemas na carretera. O mordo cão, o cabelo, o cabelinho. Tem as suas coisas. Custa-nos muito. Olha, triste. Custa-nos muitíssimo também. Muito. Vai a merda, é? Também. Andamos um pouco despistados, é? Pero, bueno, a ver se é a causa de que se lhes despistar ao filho, isto. Porque não os vejo muito centrados. A culpa não foi minha, Amália. Porque disse que foi minha culpa, Amália. Eu sempre
estás a verdade com ele, foi isso, foi aquilo, foi aquilo outro. O rapaz também tem que ter o seu tempo de ficar lindo. O rapaz tem 38 anos, Amália. O rapaz é lindo. O rapaz tem 38 anos, terá de espabilar, Amália. Está no melhor da vida, apresentadora. Está no melhor da vida, faz o que lhe sale dos colhões. Ah, não, faz o que lhe sale dos colhões. Faz o que lhe sale dos colhões e sair de Castelo Branco. Ele está sempre em Castelo Branco. Os colhões estão sempre em Castelo Branco. Faz o que lhe sale dos colhões. Estamos en horario infantil, imos por favor cuidar un poquinho o vocabulario. Yolanda, sí. Yolanda. Yolanda. Sí. Dixo que fai o que lle sae dos collóns, dixo. Dixo, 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 dixo. Bueno, a ver, agora vamos a ir un momentiño, vale, por favor. Onde vamos a ir un día entre semana, un miércoles? Onde vamos a ir? Que non hai nada por aí. Amália, un momentiño. Quarta-feira, quinta-feira. Isto é a mecánica do programa, agora saídes un momentiño. Nós temos medo do Joao, que é un morto de fame. Porque ele nunca trabalhou, nunca fez nada. Andará por aí morto de vame pela sua vida. Bueno, nem eu comeu frango, nem o presunto. Perdão-me a minha senhora que está tão nerviosa que não se acorda de falar português. Tão nerviosa que está. Mas nós. Não nós estivemos em Suíça, eu falo Suíça. Estivemos em Suíça, migraus. Ele é Suíça ou uma Holanda, para estar um pouco separado. Merci, tenés que vir outro dia para contar-nos vossa história, que seguro que é muito interessante. Mas neste momento... Vou trabalhar pelo mundo, feira, toalha. Já. Últimas toalhas que compramos. Bueno, tenés que sair agora, por favor. E logo xa, bueno, volveremos a falar con vos, vale? Atoparam, Amália. Atoparam. Não, não, eu não digo tal. O caralho, para com o meu filho. Não, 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 Amália. Não, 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 não. Não, chamado, tu não. Se não atupara, não me chamava! Oh, meu! Eu sou uma galipolha! Amália, se nós vemos sempre, há uma coisa que te quero dizer. Sim. Vemo-la? Vemo-la bueno, sempre. A ver, escoitadme um momentinho. Que? Vos estades aqui porque estades buscando ao Joao, não? Joao. Então nós, dentro do nosso programa, queremos vos ajudar a topá-lo e vamos fazer obrigado, um chamamento. Obrigado, vale? Obrigada. Pero agora tens que sair um momentinho e nós vamos continuar com outros convidados a ver se conseguimos localizar a Joao, vale? Graças, Yolanda. Sim, pois venha, por favor, ide por aí, acompanhade os nossos companheiros. Por aí. Tenho que desculpar que vim a toda pressa e não topei a parte de arriba da minha coisa do deporte. Não topei. Bueno, pero bem combinada com a camisa. Está bem, está bem. Bueno, vamos continuar. Xa temos un programa un pouco complicado, será cousa do idioma. Imos continuar, o noso seguinte convidado é un home que presume de facelo que lle peta. Un aplauso para Joao. Benvido, Joao, Josimaos, é português, está aquí no noso programa porque lle tocaron 190 millóns de euros na lotería europea, non si? Claro que sim, Yolanda, estou farto de vir à televisão de Galiza a dizer que me tocaram 190 millóns porque... Chama-me, Joao, vem aqui ao nosso programa, Joao, vem que te faz uma entrevista, Joao, logo a televisão de Galícia não tem uma série para repunhar, para te combinar, salve, tenho que vir eu aqui, Joao, não me negarás que toda uma notícia, sim. Não? E ademais, eso, que igual ainda quedaba xente que non o sabía, ou ti pensas que o sabe todo o mundo? Non, non hai información que chega a todo o mundo. Tu estás escuchando que me pregunten se gañei. Gañei, claro que gañei. Xente que non vi televisão de Galicia igual non o sabe, pero por que? Eu xa estou canso de repetilo. Bueno, todo o mundo sabe, teus pais tamén? Supoño. Supós. Não, mas normal que saibam. Queres perguntar-me algo? Vês por algum lado que eu não estou entendendo, Yolanda. Algo bueno, que sim, quero dizer algo. Pero mira, vamos fazer uma pausa, Joao. Vamos fazer uma pequenina pausa para a publicidade. Não, estamos de volta.
Não vamos fazer uma pausa para a publicidade nem nada, porque time teacher aí, me teacher te deixaste algo. A mim interessa-me saber o que me queres contar. João, um momentinho. A publicidade é algo necessário? Este programa vive graças à publicidade? Quem o paga? Muito bem, então, pois pago eu o programa. Não, pago eu. Quanto é? Apago eu quanto é lá o programa? 1 milhão? 2 milhões? Quanto é? A coisa não é tão doada, é uma questão de cadeia. A cadeia também. Cadeia. Compro eu a televisão do Galicia. Compro. Quanto é? Quanto é? E a televisão? Eu posso comprar a televisão do Galicia a 4 milhões, 5 milhões. Bueno, João, perfeito. Minha trinta é ganhoso, 7 milhões. Compro. Compro. João, está me dicindo o director do programa que podemos continuar. Interessa yo directo. O directo non é tonto. Directo non é tonto. Claro, continua. Contame. Bueno, imos recapitular un pouco. João, estás aquí porque che tocaron 190 millóns de euros na lotería europea. Não, quero modificar esa información. Estou aquí porque teño o bigote máis formoso de Portugal, é? E tu estás aqui porque tens uma cara bem linda, não é? É. Não imos faltar, por favor. Eu não estou faltando, mas agora sou o patrão. É? Mas é assim, agora sou João Simões. Digo que me sai dos colhões. Sim, massar lá. João, eu não sei se isto de fazer o que é um jepeta, que é pelo que estás aqui também, é algo que fizeches sempre, mas suponho que 190 milhões de euros dão-lhe a uma soltura total para fazer o que lhe sai de onde seja, não? Bem, mas somos dois irmãos. E o carto é o carto, espera aí meses que a final de mês disse, ah, quanto milhão tenho? 190, bem, correto. Pero cambia a vida. Sim, bem. Dois irmãos. Só de dois irmãos. Sim, o Brito, mas os teus pais, suponho que a vida tem cambiado muito, não? Meus como, pais... como vivides na família esta sorte, esta loteria que vos tocou? Bem, suponho que... Bem. Que, pero como meus... que suponho? Teus pais que din de todo isto? Não sei que din. Meus pais têm muito trabalho e eu ando a 1000 por hora. Não sei como... João, estás me dizendo que eles não sabem que se tocaram a ti 190 milhões de euros? Não sei se sabem que mais dá, Yolanda. Não sei se sabem meus pais. Não sei que mais dá. Que te importa a ti que sabem meus pais? Massa, aqui dá a chuva. João, sinceramente, a mim nada, pero não sei o que dirão eles. Um aplauso para Amália Osvaldo. Tranquila, mãe! Tranquila, mãe! Tranquila, mamãe! Tranquila, mamãe! Obrigada, obrigada! Obrigada, obrigada! Obrigada, obrigada! Tranquila, Amália! Tranquila, tranquila! Senta aí. Ai, 190 tons, obrigado. Tranquila. Meu filho da alma. Pai, olha. Filho da puta, não dizia nada, filho da puta. Papai, é que vou dizer que tu sempre berras comigo, papá.
sempre a discutir. Eu, quando era pequeno, gostava de mamar dos peitos a cabritinhos. E tu sempre a berrar comigo, é? Tu sempre a berrar comigo, é? E é verdade. A ver. Eu, que esse bacalhau não está bem de salgão. Mas com o teu pai, sim, mas a tua mãe, tinhas que contar a história. Mamãe, são demasiadas perguntas para mim, é? A tua mãe. Yolanda, não pode pedir um comodinho do público, não, não é segredo, com a mãe. Coido que não há a possibilidade aqui neste momento. Bueno, agora que está de xuntas a família reunida de novo, 30, 90 millóns de euros dan para moito, como cambia a vida. Moita alegría, moita felicidade. Moita felicidade, porque já vou ao forno. Ai, olá, dizes-me acabar com a minha vida. É, João. Ai, mamá, que nervoso. Uau. Aproveitando este momento de emoção. Sim. Escoita, João, porque teus pais Sim. estão aqui. Sim. Porque, ademais, no, querem falar... Não, já notei que estavam, Yolanda. Notei, notei. Querem falar contigo, têm algo muito importante que dizer. Bem. João. João. Sim, querida. João e Amália. Quero te dizer algo. Querida, descarto, não é? Não, filho, não. Não? Não tens tido, temos toda a família. Minha mamãe. Mas ti... Agarra a minha mãe, que preto lindo. Minha mãe. Ai, no teço, irmão, só. No teço, irmão, só, João. No teço, irmão, só. Um aplauso para Antônio Simões. Antônio, irmão. Irmão Antônio. Olha, lindo. Mas momento. A ver. A ver o momento, António. António, teu irmão António. Agora vou, António. Vou conhecido um cantado de... Que disse, que me disse? João, dá-me um milhão. Mas é irmão meu que é igual ao outro. É lindo! António, faz, senta, por favor. Lindo, está aqui. É lindo. Claro. Muito bem, Yolanda, muito bem. Como te quedas? É uma surpresa. Este sí que é uma esperabas emocionante, uau, suponho. Uau. Não esperava, não, não. Amália, tens que dizer outra coisa, tua mãe. Ai, mano, tens um irmão só também. Tens outro, Agostinho. Agostinho. Que mal pequeno, fica fora. João, dá-me um milhão. Mas são chimilgos, é? Bertago! Bertago! Marcelo! Marcelo! Vemo-nos no próximo programa!